Isso! Para, Felipe, bate! Mantém isso aí, mantém batendo, mantém batendo! Segura um braço dele, bate no outro! Isso! Acelera e desacelera! Trava o braço aqui! Bate com a mão pra cima, cara! Se demole, finaliza, Pinóquio! Falta 20 segundos! Falta 10 segundos! Finaliza ele aí, Pinóquio! Finaliza na Americana! Finaliza na Americana, Pinóquio! Finaliza ele na Americana!